Olá, bom dia, minha gente. Bom dia, pessoal. Quinta-feira, faca na caveira. Dia 6 de fevereiro, senhor. Dia 6 de fevereiro, senhora. 2020. É 2020, viu, colega? 2020. Bom dia pra você aí na capital, bom dia pra você aí no interior do estado. Oi, comunidade, como é que estão as coisas aí? Não é? Choveu bastante aí à noite, à madrugada, não é? Pois é, bom dia, bom dia para vocês aí nessas áreas de risco aí, uma preocupação, vai me dizendo aí como é que estão as coisas aí, daqui a pouquinho o, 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 as redes sociais, o WhatsApp e você vai poder interagir conosco. Para vocês aí que já estão na função, na atividade, com simpatia, bom dia para vocês aí da espadaria, o pessoal desde cedo aí com a mão na massa, oi feirante, como é que estão aí as coisas aí meu colega, pois é. Bom dia para você também. Atividade, irmão. Aí dos táxis, do aplicativo. Mais um motorista de aplicativo foi colocado na mala. Ontem à noite, meu Deus. Pois é, passou um perrengue terrível. Está sendo comum isso aí, tá? Está sendo muito comum. Bom dia, bom dia também para vocês aí das portarias aí dos prédios, condomínios, o pessoal lá no Pátio de Manutenção da Vale e o pessoal também, os eletricistas lá do, lá do Porto do Itaqui. Já está todo mundo na atividade aí nessa, é, nessa manhã de quinta-feira, né? é? Oi, oi, é Silvino e Frazão lá no Los Angeles, ali no prédio, ali no Renascença. Ó, é um bom trabalho também para vocês, viu? E você vai ver no programa desta quinta-feira. Criança morre ao ser atropelada por uma moto lá no bairro da Santa Efigênia. O garotinho morreu na hora, o garotinho morreu no local. O condutor da moto foi é, é, preso pela polícia militar e conduzido lá para o plantão central da DECOP. Foram levar também para fazer o, o exame de dosagem alcoólica. Aí ele foi submetido, o resultado deve sair dentro, da, deve sair dentro das próximas horas. E ainda você vai ver também, homem é morto na Avenida Luiz Rocha, aqui no bairro da Liberdade. Ele estaria tentando assaltar um estabelecimento comercial, mercadinho, mercadinho que tem aqui, na Avenida Luiz Rocha, aqui no, aqui no bairro da Liberdade, na hora daquela chuva lá, ele foi, ele mais outro, armado de revólver. Enquadraram lá a senhora, lá, e coisa e tal, e aí uma pessoa lá reagiu. Não sabe se era a segurança do supermercado, não sabe se era uma pessoa que ia passando, certo até que meteu é, bala e atingiu esse lá, acabou morrendo. Daqui a pouquinho eu vou ver se já tem a identidade dele lá no Instituto Médico Legal. Ele, ele, ele caiu na calçada e a arma que ele estava usando, caiu logo, é, logo próximo, ali do, próximo ali do corpo. Pegou em fio desencapado, pegou em fio pelado. E ainda, você vai ver também, homem é encontrado morto dentro da kitnet no, no bairro da Vila Isabel Cafeteira. Esse, aí era, o, esse era o dançarino Chechel, o como ele era conhecido, bastante conhecido aí nos meios culturais. Pode ser que ele tenha sido vítima de um, de um latrocínio, também vítima de uma homofobia. A polícia encontrou algumas mensagens aí no celular dele, no WhatsApp, que levam a acreditar como ele era um homossexual, que. Ele pode ter chamado alguém ou alguém que foi lá para casa dele, que morava sozinho lá nessa kitnet, e lá para roubar, para roubar. Pode ter praticado o crime, matou o rapaz. E tentou fazer como que, que como que se ele tivesse recorrido ao suicídio. Olha aí. Perícia descartou essa possibilidade aí pelas marcas de violência que ele, que ele tinha no corpo. Tá mais para questão do latrocínio, roubo seguido de morte e também a homofobia homofobia e ainda você vai ver também vamos ver como é que está essa questão aí do, do combate ao roubo de carga aqui no Maranhão não é você sabe que essa é uma modalidade de crime tem crescido bastante e para se prevenir contra esse tipo de ação dos criminosos a Polícia Civil tem o, o Departamento de Combate ao Roubo de Cargas que é veiculado à a, a Seic, Superintendência Estadual de Investigações Criminais. Como é está sendo feito o trabalho de combate? Essa semana mesmo, né, foi presa uma a parte de uma quadrilha. Você tem uma ideia que hoje os caminhões que entregam esses produtos aí de, de cosméticos dessas empresas aí, eles andam para entrar na comunidade, eles andam com escolta para não ser assaltado. Tem uma quadrilha especializada em, em fazer o roubo desse tipo de carga. E por aí vai. É os caminhões de entrega e por aí vai. Olha, o programa está no ar, pessoal. Eu volto já. É o Bandeira que você está acompanhando ao vivo. Bom dia. Bom dia mais uma vez, senhor. Bom dia mais uma vez, senhor. São seis e dez, viu? Vocês, olha o adiantado da hora, para você não se atrasar, nada pior do que chegar atrasado nos compromissos, não é? E a gente querer botar a culpa em mim. Pois é. Não, não. Vamos cuidar, vamos cuidar. Se interessa, o menino, vamos deixar de mimimi. A criança tem que ir para o chuveiro, é cedo para também chegar bem na escola. Boa aula, viu? Boa aula. Boa aula, menino. Boa aula, menina. 6 e 11, dona. Eu já faço o convite porque a senhora já sabe, não é? Olha lá, 98991661463, nove, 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 um, meia, meia, é ficha, vai mandando aí. Não, aqui não está nada bem. Aqui a, a quantidade de assaltos é terrível. Entendeu? Vai me falando aí, vai me falando aí que vocês sabem que entre nós não tem segredo, a conversa não dobra beco, não faz curva e não entra em fila. Pois é. E pode ligar também, a Drica também é a mesma coisa. A conversa dela não, não dobra beco, não faz curva, também não entra em fila. É. e a voz dela é bem devagar, mas ela vai ligando. 98 3214 30 14 E vá lá no portal de notícias também, ma site Casa é Bem Informado, meu colega. É 10combr Notícias do Maranhão, do Brasil e do Mundo, você vai encontrando lá. E vá mandando um e-mail também, se preferir. B2sl sistemadifusora.com e aquela visitinha lá no blog do Silvan Alves também, é ficha, vai lá. É, simpatia, com simpatia, vai lá. É. E vá seguindo também no Instagram Silvan Alves Oficial. Pronto, fechou. 6 e 12 E olha, foi encontrado morto aqui na capital. O cabeleireiro, o Enilson Fernandes Miranda, 33 anos. Ele era bastante conhecido, ele, ele também era dançarino. Ele era também bastante conhecido como Shechel, todo mundo conhecia. Ele estava desaparecido desde o início da, da semana passada. No corpo havia um sinais de violência, embora os criminosos tenham, tenham tentado é, é, deixar transparecer que ele pudesse ter recorrido ao suicídio. Asfixiaram ele, entendeu? Mas os vestígios de sinais de violência dão um indicativo de que alguém esteve lá com ele na kitnet, e talvez até por homofobia. E para roubar, acabou tirando a, a vida desse rapaz aí. É claro que a polícia trabalha né, com, é, com essas duas linhas de investigação, mas pelos indícios que foram encontrados lá, né, a possibilidade de que alguém que foi lá na, na, na kitnet, lá do Xexel, pode ter cometido o crime. Acompanhe. Tá na lente. No salão de beleza, onde a vítima trabalhava e morava. Portas fechadas. Foi aqui que também aconteceu o homicídio de Wenison Fernandes Miranda, o Chechel. Há dois dias ele estava desaparecido. O padrasto procurou, né, pelo endereço e aí vendo que ele não respondia, arrombou a residência dele, no um kitnet, no bairro Isabel Cafeteira, né. E aí adentrando no local, se deparou com o corpo, né, da vítima, né. E foi mantido em contato com o Picrin, né a polícia civil e chegou e constatou que tratava-se de uma cena de homicídio pelos sinais de violência que foram encontrados no cadáver, né, um lençol, né? em volta do corpo e um pano é, preso ao pescoço. Segundo a polícia, Chexel morava com um companheiro com quem mantinha relacionamento homoafetivo e que está sendo procurado. A família dele não quis falar sobre o caso. No momento eu não posso é, te confirmar, né? Porque só por Polícia Civil cabe a ela confirmar através de investigação né, que ela vai estar abrindo. É, a respeito do suspeito, principal suspeito, né? Do homicídio. A principal suspeita até o momento é de que a vítima tenha sofrido estrangulamento. O Icrim ainda vai confirmar a causa da morte e há quantos dias o crime aconteceu. Pois é. O, o, o Chechel, ele... Estava então, desaparecido, ele só sentiu a falta dele, durante esse final de semana, aí nada, nenhuma notícia. Pior para a mãe, né? com quem ele é, contava, contactava quase todos os dias, mesmo que fosse por, através de mensagem de aplicativo. E ela estava mandando mensagem de aplicativo, mandava mensagem de aplicativo e nada, nem a visualização era possível. E aí ela foi lá para verificar o que tinha ocorrido e deparou com essa cena triste para qualquer mãe. Um filho, filho morto lá dentro da kitnet onde ele, onde ele morava. A polícia está trabalhando, inclusive, com, já com uma linha de suspeita por algumas mensagens que foram encontradas, inclusive, no telefone de celular do Chechel. O que leva a essa questão da homofobia, como estou falando, e mais a questão do, do latrocínio, roubo seguido de morte, que pode ter ocorrido. Claro que só essa hipótese aí pode ser confirmada pela própria família com é, objetos que podem ter sido levados lá da casa que também funcionava como salão era uma kitnet, e até quem sabe dinheiro e outros objetos que podem ter sido levados lá da casa da vítima são 6 e 15 agora e você aí tá precisando de dinheiro irmão pois é pois é eu tenho uma simpatia aqui para você vou dar uma visão Olha, a solução para você é a Gold Credit empréstimos. É isso, a Gold Credit empréstimo. Você vai tirar o, o, o pé do lodo, vai sair do perrengue. Isso, qualquer valor, é né? Qualquer valor. E aí você pode parcelar qualquer valor. Qualquer valor. Você pode parcelar qualquer valor. Você pode parcelar em até 12 vezes fixas. E o melhor, é dinheiro na hora, não tem aquele negócio de mimimi, não, não. Lá é papo reto, lá é papo reto, não é? E, e tudo através do, do seu cartão de crédito. Agora, não fique andando por aí, não, sabe por quê? É porque a Gold Credit cobre qualquer oferta. É, e aceita também todos os cartões de crédito. Realiza empréstimo de qualquer valor. Não é? É, tem promoção exclusiva lá para você, sim. Pois é. Se você está precisando de 500, está na mão está na mão. A Gold Credit tem e passa para você e você paga em 12 vezes de 65 reais. Agora, precisou de. Um mil reais? Pois tem também, está na mão. A Gold Credit é empresa para você e você paga em 12 vezes de 125 reais. Não perca mais tempo, senhor. Não perca mais tempo, minha senhora. Olha, tem facilidade, porque lá. Pode pesquisar, senhora. Pode pesquisar, colega. Você sabe que eu, eu jamais vou, vou contar uma mentira para a senhora. Viu? Olha, a senhora pode pesquisar. A senhora pode. Deus até me castiga se eu contar mentira para a senhora. Olha, você pode até pesquisar. São as menores taxas do mercado. A Gold Credit. Também faz empréstimo. Lá do São Cristóvão tem lá para o pessoal, aquele povo da zona rural, São Cristóvão, cidade operária, ali pode procurar. A Gold Credit lá da Guajajaras, ali no São Cristóvão. Agora, se você prefere vir aqui no centro, porque tem gente que tudo quer fazer aqui no centro. Pois é, aqui no centro também tem. A é, Rua do Passeio, Galeria Larra Aqui no centro, entra lá dentro da Galeria Larra faça uma, uma visita sem compromisso, de cortesia. Pois é, é assim que começa. Faz uma visita de cortesia e lá você vai conhecer. Tem no cheque, tem no, tem no consignado. E aí você vai conhecer várias outras modalidades de empréstimo que só a Gold Credit facilita para você. Gold é a facilidade da sua vida. 98986047511. É Gold Credit, você com dinheiro na mão. cinquenta É Gold Credit, você com dinheiro na mão. Sempre o pessoal lá tá aguardando a sua visita ali esperando lá de braços abertos. Faça uma visita de cortesia e você vai entender. É ficha que ele falou é ficha são seis e dezoito agora 6 e dezoito e olha infelizmente uma criança acabou perdendo a vida ao ser atropelada essa é a avenida principal lá na avenida principal ali no, na avenida é, Tancredo Neves que é a avenida principal ali da Santa Efigênia Davi Henrique Dantas esse menino aí esse garotinho aí ó ele ia completar ia, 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 meu Deus esse menino ia fazer aniversário amanhã ele tá com nove anos, ele estava com nove anos e ia completar dez aninhos amanhã. Imagina a tristeza dessa família, não é? Ele aniversaria amanhã o, o o garotinho, a criança. Ele tentou atravessar a avenida, estava em uma bike, uma bicicleta. Quando ele foi atingido por uma motocicleta que, segundo lá os moradores, estava em alta velocidade. E aí não teve jeito. O cara bateu no Davi na bicicletinha dele. E aí o, o, o menino morreu na hora. O menino foi jogado uma distância e teria sofrido uma fratura no pescoço. Meu Deus. Morreu na hora. O garoto morreu na hora. Morreu no local. Apesar de terem chamado lá, você vê aí nas imagens, lá chamaram, acionaram a, a ambulância do SAMU, o socorrista foi lá com, com toda a presteza e tudo mais, mas infelizmente não tinha, não tinha mais jeito. Acionaram o, o Rabecão, o Instituto Médico Legal, a perícia. O condutor da moto foi preso é, pela Polícia Militar e foi encaminhado para o plantão central. Olha lá a moto aí, ó. Essas motonas aí, viu? Isso tem uma velocidade enorme. Qual é essa aí? Essa é, é. É o quê? É, essa aí. É, não, aquela. Essa aí foi o pessoal do, do BPRV, que fez a condução dela. A moto é essa aí, ó. Essa aí, que foi a moto que bateu na bike do meninozinho, do garotinho, e jogou o menino. E não caiu, quebrou o pescoço. Meu Deus, que aniversário amanhã, imagina a tristeza aí dessa família, do Davi. E aí, o pessoal do BPRV, Batalhão de, batalhão de Polícia Rodoviária Estadual, eles foram lá, fizeram a apreensão da moto e conduziram o, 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 o motociclista lá para o plantão central da Decópia, onde ele prestou de depoimento. Dizer que não tinha visto a criança, dizer que não viu o menino. Agora os moradores lá disseram que ele estava é, é, em velocidade, de alta velocidade. E acabou colidindo na bicicleta do menino. Infelizmente, não né? Infelizmente. Caiu aí o Davi na foto da família lá. Vamos botar o menino lá daquele jeito, naquelas condições lá. Na... Isso é um sofrimento maior para a família, por isso que eu preferi. Se não, me bota essa fotinha dele que ele está fazendo um coraçãozinho. Melhor que botar aquela, aquela imagem. Né? É sofrimento maior para a família. Olha, gente, mega saldão Varejão do Sul, você já sabe. É toda a loja em promoção com artigo de cama, mesa, banho, confecções, tudo, tudo de primeira. Toalha de banho, você já sabe, a partir de R$ 9,99. Travesseiro estampado, R$ 13,99. Vestidos, a partir de R$ 34,99. Cortina, minha senhora, R$ 34,99. E o tapete, viu? A partir de R$ 19,99. Capa para sofá, dois lugares, é R$ 19,99. E Blusas para a senhora cair na folia aí no carnaval, ulalá, a partir de R$ 24,99, é mega saudão, minha gente, Varejão do Sul, não é? Lá é preço baixo de verdade, como eu já disse, não é? Aí tem o, o, o queimão de ofertas agora do começo do ano, além, não é? Da fantasia perfeita para você brincar o carnaval, cair na folia, ulalá. Lá no, no Varejão do Sul. É ali na Rua Grande, no centro, lá é barato todo dia. Não é, só por, não é só porque é carnaval, não. Não, não. É porque lá é barato todo dia, entendeu? Lá, Vá lá hoje, senhora, e compre já a sua fantasia. Compre a sua fantasia. São 6h22, 6h22, 6h22 agora. É, hora do salve da geral. Oi, Sargento Beckman. Lá, lá no Ciopes também. É, o Mata Roma, oi, Mata Roma, está assistindo a gente lá em Miranda do Norte. Obrigado a todos vocês aí do interior do estado. Ah, a dona Benedita, oi, dona Benedita. Chegou, dona Bené, aqui a sua foto também, muito simpática, a senhora, vendendo aí beiju e cuscuz, sabe onde é? Lá na rodoviária, ali de, de Miranda do Norte, ali na BR-135, ali passa tudo, né, dona Bené? Um abraço para a senhora, viu? E boas vendas, minha colega. Também a, a dona a do dona Virgem também. Oi, senhora. Como é que vai? Tudo bem? Lá em Bacurituba. Também mandou uma foto do, do amanhecer, muito lindo. Lá em Bacurituba. Obrigado, senhora. Também o Sargento Misael. E a dona Nancy também. Obrigado, bom dia. É, Capitão França também. Esse pessoal aí do, do, primeiro, do primeiro BPM. Oi, sargento Aquiles. Como é que vai? É, é subtenente Marcão e o pessoal lá da Guarda do, do Palácio. Bom dia, bom dia para vocês aí, bom trabalho. 623. E olha um, um detento identificado como o senhor Jonas Feitosa da Silva. Ele fugiu algemado da unidade de, de ressocialização lá de Imperatriz. E ele estava cumprindo pena por crime. De... Esse cara aí matou um taxista lá. Entendeu? Matou o taxista para roubar o táxi, o TX. E aí estava cumprindo pena lá na unidade prisional, lá de, lá de Imperatriz, aí ele fez. Ah! Estou doente, passando mal. Era só o macaqueado que ele estava fazendo. Aí os, os agentes lá algemaram ele, quando algemaram ele, ele correu. Ah, rapaz! Ele correu algemado e pulou o muro. Mesmo algemado. Ah não, o cara algemado com a mão para trás pulou o muro. É melhor chamar ele para participar do filme do Magaiva. Ainda bem que ele foi recapturado no um instante depois, se escondeu no mato, lá próximo mesmo da unidade prisional, ele foi encontrado lá pela polícia militar. Pela polícia militar, que fez a recaptura dele e ele foi mandado de volta lá. Esse crime, quando mataram esse taxista lá, teve uma grande revolta lá na, lá na cidade. Os taxistas fizeram até carreata e tudo mais, protestando pela morte desse. Esse, esse, esse latrocínio que ele praticou foi no ano passado, viu? Foi no ano passado. Olha aqui, ó. Acompanhe. Tá na lente. A ação dos agentes o... penitenciários e de policiais militares acionados para a ocorrência durou quase duas horas. Segundo a administração do presídio, o interno pediu ajuda aos servidores, afirmando que estava se sentindo mal. Ele foi retirado da cela para ser levado a outro espaço no pavilhão. Foi o momento em que ele correu e, mesmo algemado, pulou o muro. A busca só terminou quando Jonas foi encontrado dentro de um terreno baldio. Jonas cumpre pena pela morte de um taxista, o crime ocorrido aqui em Imperatriz no ano de 2015. Na época, ele foi preso na cidade de Santa Luzia, no estado do Pará. Segundo o diretor da unidade prisional, não foi a primeira vez que o interno deu sinais de que poderia tentar escapar. A gente tem que prestar esse tipo de socorro para a pessoa que realmente está enferma, né? E os agentes aí, nessa, desse deslocamento dele, retirando da cela de dentro do pavilhão para um outro local na unidade, ele conseguiu se desvencilhar dos agentes, correu, conseguiu saltar o muro da unidade, que é bem alto, né? mas é, cerca de um, um quarteirão a gente conseguiu pegar ele logo em seguida, minutos depois, cerca de 20 minutos depois aí de que a gente conseguiu, entrou no Matagal e conseguimos pegar ele. Jonas Feitosa da Silva foi condenado pelo crime de latrocínio, que teve como vítima o taxista de Imperatriz, Eurico Neres Costa. O carro da vítima foi levado durante o assalto. Pois é, está lá o Jonas, voltou, ainda bem, ele voltou, lá para a unidade prisional. Imaginou, matou um motorista de táxi, botaram, botaram o motorista na mala. Depois levaram o a vítima desovaram lá no matagal e ficar nesse carro aí que eles fizeram vários assaltos isso no ano passado. E aí ele ia pular fora, hein? Entendeu? Tá então, cadeia braba para puxar, o cara tava afim de pinotear. Esse período, atenção vocês aí nas unidades, viu? Vocês ficam de olho, porque agora vai chegar aí o período do carnaval, os caras estão tudo doido para botar o um bloco na rua. Entendeu? Você fica esperto, que essa, esse período é, é um período crítico para eles, é, eles tentarem sair para falar com o doutor Pinote. Fica esperto, estão doidos para botar o bloco na rua. São 6h27 agora 6 h E você aí? Quer comprar o, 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 o seu carro de forma fácil e rápida? Eu estou sempre aqui falando para você, porque. Não é? E eu sempre trago os meninos aqui para falar, porque quem é que não tem um sonho? no desejo de realizar o sonho de adquirir um carro novo, zero quilômetro, não é? Pois é, é a o consórcio, viu senhor? É o consórcio, senhor. Eu já chamar aqui o Rafael, né, para que você, é, ele possa falar para você, explicar para você direitinho aí. O que, que você vai fazer? De que forma você vai fazer? E outra coisa, às vezes você está impossibilitado, é? de ir lá no Dizal Consórcio e tal, tem problema não. Os meninos vão até você. Não é isso, Rafael? É isso. Silvão, coisa boa, hein? Bom dia, Rafael. Bom dia. É. Olha só, a Dizal chutou o balde, pessoal. Grava esse número aqui, ó Dizal, 8, 4, 19, Você que tá precisando de um carro para rápido. Rafael, meu nome tá sujo, meu score tá baixo. Amigo, não tem problema. Ó. Temos a solução para realizar o seu sonho. Então você... Funcionário público, você policial aí, ó, gente boa, bacana, temos descontos especiais para todo tipo de pessoa. Olha só, você que tem um comérciozinho, trabalha na raça, Rafael, precisa de um carro utilitário para botar no trabalho. Como é que eu faço, amigo? Não tem desculpa. Nós temos uma parcela menor do mercado, não cobramos juros, não temos vínculo com o banco, sem consulta ao Serasa SPC e além do mais, score, tá certo? Então, a Dizal Consórcio vai realizar o sonho do seu carro novo, inclusive até mesmo um veículo sem novo, tá? Então, não tem mais desculpa. São parcelas a partir de R$ reais, amigo. R$ reais. Não tem mais desculpa, como eu sempre falo. Então, olha só, pessoal. Você que ligar agora, ligue sem compromisso. Mudamos uma equipe até você. Temos uma equipe preparada para dar o suporte até a entrega do seu automóvel. Você que precisa comprar o carro nesse exato momento, tá? Não aprovou no financiamento, vem para a Consórcio. Silvan, agora vou lançar a promoção, a campanha para hoje. Você que ligar agora, no exato momento, tá? Vai ganhar um desconto de r$100 na primeira parcela, tá certo? E vamos dar o emplacamento do carro zero quilômetro ou até mesmo a transferência do seminovo. Então, ó, botão para chutar o balde, Silvano. Não certeza. tem mais desculpa. É. Falou, tá Rafael. Portanto, tá aí, ó, valendo aí a promoção que o Rafael tá deixando aí para vocês. Vai ligar agora. Não, não fica esperando não, vai ligar agora. Diz ao consórcio, realizando o sonho para a aquisição do seu carro novo, zero quilômetro. Então, tá valendo na promoção, você já vai pegando o telefone, já vai ligando e o pessoal está lá. Como já disse, o maior prazer desse menino aí é fechar negócio com você. Você liga e aí, estou impossibilitado, não dá para ir, Tá chovendo. Não, eles vão aí na sua casa, vão no seu, no seu escritório, vão na sua firma, enfim. Diz ao consórcio, é você de carro novo sempre, são seis e trinta agora, bom dia, bom dia, bom dia mais uma vez. Também o Lourenço Braga lá no, no São Cristóvão, bom dia Lourenço, também uma ótima quinta-feira para você. Manda um, um, um salve para o Robertinho. Lá do Porto Grande, na região aí da zona rural. Bom dia, Marília Martins, lá no, no Angelim. É, também Thaís, Arthur, Pedro, é, Pedro Lucas, lá da é 101, lá na Cidade Operária. Cidade Operária toda passando por aqui. Anderson Prado e Raquel, lá do bairro de Fátima. É, é também bom dia, Emerson. É, parente lá em Barreirinha, obrigado. O pessoal todo aí de Barreirinha, alô, seu Luiz, a dona Eliane também, o, o, o seu Rafael e a dona Rosilene lá no Arraial, o pessoal lá de, lá de Barreirinha, DJ Roxinho Rutz aí no Coroadinho, 6h31 agora. Olha, muita economia, viu gente? É muita economia e qualidade. Eu estou sempre falando aqui para você, porque isso, isso você vai encontrar lá no Supermercado Félix. É Supermercado Félix, no Supermercado Félix você compra. Tudo, senhora, que a senhora precisa, colega, e com o menor preço da cidade. É isso. Na panificadora, você vai encontrar uma variedade enorme de pães quentinhos, doces, salgados. Fr... Hum, nossa, dá até, até aquela água na boca agora, na hora de tomar o café da manhã, não é? Pois é. Hortifruti, gente. Frutas, legumes, hortaliças, tudo fresquinho e de qualidade. No açougue... Ah, e no açougue você já sabe, aí mesmo que você chega junto. Lá no açougue tem carne bovina, carne de frango, suína. Além daquela seção que você vai encontrar de produto diet, light, integral, sem lactose. Tudo isso pensando em você. Corra! Vá lá no supermercado Félix e enche o carrinho com muita economia, porque lá você já sabe: é carrinho cheio e economia no bolso. Carrinho cheio e economia no bolso. Olha só este recado. Muita economia e qualidade você só encontra no Supermercado Félix. Você compra tudo o que precisa com o melhor preço da cidade. Temos panificadora com uma variedade de pães, doces, salgados e frios. frute com frutas, legumes e hortaliças de qualidade. Açubo, com as melhores carnes bovinas, suínas e frangos. Além de uma sessão com produtos diet, light, integral e sem lactose. Aceitamos todos os cartões em duas vezes sem juros e todos os tickets alimentação. Supermercado Félix, o barato todo dia. É isso mesmo, senhora. Supermercado Félix, o barato todo dia. Lá eles aceitam, viu, minha colega, todos os cartões. Isso. E duas vezes, ticket de alimentação. Supermercado Félix. É ali o endereço da sua economia, bem ali, fácil. Rua do Mercado, número 3, bairro de Fátima, ali próximo da feira, viu? É isso. Vá lá e faça suas compras, sempre com muita economia. É carrinho cheio e é economia no bolso. É isso mesmo. Bom dia, o seu Bio, lá da Pindoba. Seu Bil da, é da Pipoca, ela é, na pindoba. Bom dia, seu Bil. São 6h33. 6h33. E no próximo bloco? O homem foi assaltar. Na hora que estava aquela chuva, ele foi assaltar. Ele mais um outro passa. Foi meter o bicho ali no supermercadinho que tem aqui na Avenida, avenida Luiz Rocha. Chegaram lá, pegaram uma senhora lá com um refém com a, armado armado Pegaram a senhora lá como refém e apareceu lá o que reagiu. Não sabe se era a segurança lá do, do estabelecimento, se era uma pessoa que ia passar, ninguém sabe. Ninguém passa informação quando acontece um negócio desse aí. O certo é que a pessoa que reagiu botou o, o assaltante para deitar. A arma que ele estava utilizando no assalto caiu lá próximo do. Do corpo. O caso está sendo investigado já pela SHPP, que é a Superintendência de Homicídio e Proteção à Pessoa. Hoje é a SHPP que investiga todos esses casos aí de crime contra a vida. 134, eu volto já. É o Bandeira 2 que você está acompanhando ao vivo. São 138, gente. 138, pessoal. Oi, Bajó, no Nova Terra. Eh, eh, bom dia, bom dia também a dona Gorete, Beatriz e o senhor Marcos Antônio, a comunidade aí de Raposa. Bom dia aí, senhor Marcos Antônio, a, a Beatriz e também a, a Gorete. O, os nossos colegas lá, os açougueiros, lá do. Você fala todo mundo nas feiras e mercado, não fala aqui do pessoal lá dos açougueiros, do Empório Fribal. É isso aí. Bom dia, vocês aí, do Empório, do, do os açougueiros, bom dia, bom trabalho, boa corte aí para vocês, viu? Pois é. Um, manda um, um, um salve também para a Oi, Keliane. Chegou a sua mensagem, colega. Também. Bom dia, bom dia para você aí em São Bento. Não é? Obrigado a todo o pessoal aí na região da Baixada. E o um homem foi morto a tiros depois de assaltar o um, um mercadinho aqui na Avenida Luiz Rocha, aqui no bairro da Liberdade. O crime aconteceu no início da noite. De acordo com informações, ele estava em companhia de um outro indivíduo, armados de revólver. Eles renderam uma senhora lá no estabelecimento comercial. E aí houve a reação de uma pessoa. Não sei, ninguém sabe, essas alturas acontecem, ninguém sabe. Se o cara estava comprando, se o cara ia comprar, se o cara ia passando, se é lá do supermercado, se é segurando, enfim. A pessoa reagiu. Se apoiou de trás de uma mureta e mandou bala. E mandou bala. O outro saiu correndo, os dois saíram correndo, e um deles foi atingido. Foi atingido, foi um tiro fatal. Atingiu, ele largou logo a arma e caiu. Logo em seguida. Morreu no local. Ele não tinha, ele não tinha documento. Não tinha documento. Até agora o corpo está lá, no, no Instituto Médico Legal. De acordo aqui com a comunidade, eu estive lá na comunidade, o pessoal não conhece ele aqui da área da comunidade. Possivelmente ele não é daqui, está vindo de outra comunidade para roubar aqui e acabou, acabou morrendo. Tinha um documento. Acompanhe. Está na lente. Olha só essa é a Avenida dos Rocha, aqui próximo aqui da entrada aqui, do bairro da Liberdade, um dos acessos ao bairro da Liberdade. Uma pessoa caída ali a, a, ao solo, viatura da Polícia Militar do Estado do Maranhão, viatura do nono BPM, viatura da, é, da SHPP, Superintendência de Homicídio e Proteção à Pessoa, que é a superintendência responsável hoje para apurar toda e qualquer morte violenta aqui na região metropolitana. E mais a, aguardando aí a chegada do Icrim e também do Abecão do Instituto Médico Legal. A vítima ali próximo da vítima, ali próximo do corpo da vítima, tem uma arma, né? uma arma ali que caiu em cima da calçada. E o que, que aconteceu aí? De acordo com informações, tem um estabelecimento comercial mais aqui à frente, a poucos metros daqui, e aí nesse estabelecimento comercial estava ele juntamente com outro indivíduo que acabou conseguindo fugir, eles foram anunciar o assalto lá no estabelecimento comercial. E aí houve uma reação lá, não se sabe quem era a pessoa que estava lá, se foi é, alguma pessoa lá do próprio estabelecimento ou alguém que estava passando lá, reagiu. Reagiu o assalto, tanto é que ele estava armado, que a arma está caída ali no chão, né, e ele tentou fugir. Ali tem uma sacola ali próximo também, né, que provavelmente ele estava carregando, e a arma que ele soltou bem aqui as pessoas ali no canteiro central mais à frente ali uma outra, uma outra viatura também da polícia militar do estado do maranhão a viatura do nono batalhão né? o pessoal que faz o isolamento aí da área até a chegada aí do rabecão e a chegada também do peritos do ICRI, instituto de criminalística a vítima ainda não está identificada é possível que ele tenha algum documento é possível que ele tenha algum uh, algum documento ali naquela naquela bolsa ali no bolso mas isso só vai poder ser visto quando houver a chegada aí do, do, dos peritos e dos removedores do Instituto Médico Legal. Claro que eles vão fazer uma verificação aí no local e vão checar se ele tem algum tipo de documento, se ele tem alguma, se ele tem alguma documentação aí que é, pode possibilitar, e a, pode possibilitar e a identificação da vítima. No momento ele ainda não está identificado, né? conforme já disse, essa ocorrência aí acabou de ser registrada, acabou de ocorrer. Tanto é que aqui no local só tem a, as viaturas da área, que são as viaturas do 9 do batalhão, a, as viaturas ali, do, a viatura ali da SHPP, Superintendência de Homicídio e Proteção à Pessoa, e também aguardando aí a chegada do ICRIM, Instituto de Criminalística, eles juntamente com um segundo indivíduo chegaram e anunciaram o assalto no estabelecimento comercial, e uma pessoa que estava lá ou ia passando, ninguém sabe ao certo. Essa pessoa reagiu, estava armada e, e reagiu. Houve troca de tiros e o, o a vítima que seria um dos é, supostos assaltantes, ele teria caído logo ali com a arma, com a arma bem do lado, né? Ele já saiu ferido, já saiu correndo ferido, com a arma em punho também atirando, e aí ele caiu poucos metros ali, logo caiu poucos metros ali à frente, onde ele veio a óbito. Está confirmado que ele entrou em óbito. foi confirmado que ele entrou em óbito. E aí agora é, aguardar a remoção do corpo, a remoção do cadáver e também a investigação que vai ser feita aí pela SHPP que é a Superintendência de Homicídio e Proteção à Pessoa que conforme eu já disse é quem está assumindo a responsabilidade agora de fazer todo e qualquer tipo de investigação nesse sentido Pois é início da noite, essa avenida é bastante movimentada, que ela liga vários bairros aqui ó, ao centro e aí infelizmente aconteceu esse episódio aí depois que verificaram lá ele tinha um documento, tinha um documento. E também, já lá no Instituto Médico Legal, já confirmaram ainda há pouco, ele não tem identidade ainda, está é, sendo aguardada lá a família. Esse homem aí tem aproximadamente uns 30 anos. Ele é muito jovem, não, ele tem aproximadamente uns 30 anos, está com essa é, bermuda jeans, é, bem clara, e uma camiseta rajada, de malha, nas cores preto e branco, não é? Mesclando as cores preto e branco na camiseta, na camiseta dele. E tinha uma mochila também, uma, uma, uma sacola, que seria onde ele tinha colocado os objetos roubados lá. Além dessa arma aí, um, um revólver Calibre 38. Imecap Ré, o líder de mercado contra a queda de cabelos, você já sabe. Apresento para você Imecap Ré Max. O novo Imecap Ré Max tem a fórmula exclusiva e possui colágeno hidrolisado e aminoácidos que agem na produção de queratina. O que, que é isso? Olha, queratina é que dá força e resistência aos seus cabelos fracos e quebradiços. É melhor chamar a minha colega Sofia Abraão. Mas como ela explica lindo? Ou, oh, mas ela explica lindo. É você, Sufi. Esse é o novo IMECAP Hair Max. I Mecap Hair Max tem fórmula exclusiva com dois aminoácidos e vai ajudar seus cabelos fracos ou quebradiços a parar de cair e crescerem com muito mais força. Imecap Hair Max, para seus cabelos? Máximo. Viu só? E Remax vai ajudar os seus cabelos a parar de cair e a voltar a crescer com muita força. Agora, se você prefere tratar a queda de cabelo com shampoo e loção, tem, também tem. Aí você precisa de mercap Ré queda intensa. Você encontra a linha Mercap Ré em todas as farmácias do Brasil. E a preços promocionais na rede de farmácias, pague menos. Atenção, ao chegar na farmácia, não aceite outro. Procure o líder de mercado. Exija Imacap Ré. Está aí, ó, os produtos, a embalagem, tudinho direitinho, que é para você justamente não ser enganado, viu? Não aceite outro, senhora, não aceite outro, meu colega. E olha, ajude a, a encontrar o senhor Pedro Jaime Luz. O senhor Pedro Jaime Luz, ele tem 84 anos. Ele desapareceu desde a tarde de ontem. Estava dirigindo um, um veículo ágil de placa é, NXN 6565. Atenção, viu? Ele estava dirigindo esse moço aí, saiu dirigindo esse carro aí, um ágil de placas NXN 6565. 6565, 65, de cor prata. Ele é sargento reformado, viu? Da, da Polícia Militar. Qualquer informação, deve ser repassada aí pelos, pelos telefones. Tem dois números. O 988, calma que ele já vai aparecer. 988-1379-90. E outro número, 988. Eu pensei até que ele já tinha desaparecido daqui também. Mas está aí ele aí, ó. É a foto dele aí. O outro telefone, 988-457801. Por favor, se você tiver alguma informação, por gentileza, a família está desesperada. Você imagina só. Jaime Luz, não é? Pedro Jaime Luz, de 84 anos. Se você tiver alguma informação, tem um veículo ágil. Esse carro também não foi encontrado, Odré? O veículo também não foi encontrado, não tem informação do paradeiro do carro também. Um veículo ágil, de cor cinza. E os telefones estão aí, É oito é, 988-137990 e 989 zero 457801 Gente, leia, hein, pessoal? Ajuda aí, porque você sabe, à medida que nós estamos vivendo essa violência aí, as pessoas já ficam não é, muito assustadas quando a pessoa desaparece aí. Tomara que ele esteja bem, tomara que ele apareça, tomara. Agora, a gente vai falar de um assunto que é bem sério. Preste muito bem atenção, viu, vocês aí? É a gravidez na adolescência. Existe um risco muito grande para a saúde da menina, que se torna mãe muito jovem, e também para o bebê, que é gerado em um corpo que ainda não está preparado para aquela gestação. Preste atenção, vocês, principalmente aí no interior do Estado. Além disso, uma gravidez na adolescência traz consequências para a vida toda. Muitos meninos e meninas que tiveram filhos precocemente acabam tendo que mudar os planos e muitas das vezes abrir mão do sonho de poder criar o bebê. Por isso, antes que algo inesperado aconteça, busque informação, reflita, converse com a sua família, fale com seus pais, fale com aquela tia ou aquele tio, não é? que você se sente mais confortável para falar, para conversar. Converse sobre o seu futuro. Veja quais são as suas prioridades na vida, você que é jovem, minha colega. Quer estudar, viajar, começar a trabalhar? Essas coisas combinam com a adolescência, não é? Gravidez não, gravidez não. Por isso, planeje-se. E busque orientações nas unidades de saúde próxima da sua casa. Converse com os profissionais. Informação, planejamento e diálogo são fundamentais para construir o futuro que você imaginou. E lembre-se sempre, tudo tem o seu tempo, viu, minha colega adolescente? Tudo tem o seu tempo. Adolescência, primeiro. Gravidez, depois. Viu? Pois é, pois é, essa é uma dica, essa é uma dica. São seis e quarenta pessoal, seis e quarenta e nove, seis Bom dia para o pessoal também lá no terminal da Ponta da Espera, aí na, na Travessia do Ferre, tudo tranquilo por aí, gente? Vocês vão me informando também. São 6,50. A falta de cálcio no organismo é a, principal, é a principal causa da osteoporose. Doença silenciosa. Ela enfraquece os ossos e pode causar graves fraturas. Por isso é que você não pode tomar um cálcio qualquer, não. Você precisa de calcitran Veja bem esse recado. Mulher é guerreira. É rápida sempre que precisa. É potente em tudo que faz. É completa. Por isso, que eu preciso de uma reposição de cálcio completa com Calcitran MDK. Calcitran MDK. O cálcio completo como você. Viu só? Com apenas um comprimido de Calcitran, você repõe suas necessidades de cálcio e vitamina D. Agora, para uma reposição de cálcio ainda mais rápida e completa, você precisa de Calcitran MDK. Calcitran MDK é um cálcio completo, porque já vem magnésio, vitamina D3 e K2, que auxiliam na rápida absorção do cálcio pelos ossos. Calcitran está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais na rede de farmácias Pague Menos. Atenção, viu? Ao chegar à farmácia, não aceite outro, procure o líder de mercado, exija Calcitran. Calcitran é o cálcio completo como você e olha lá vai vendo aí as embalagens vai vendo aí os produtos para que você é, não seja enganado não aceite outro e no próximo bloco vamos falar sobre a, a, o combate ao roubo de carga no Maranhão como é que tem sido feito esse trabalho aí lá na, no Departamento de Combate ao Roubo de Carga da Polícia Civil que é, é veiculado a Seic um instante só eu volto já É o Bandeira que você está acompanhando ao vivo 655. E a Polícia Civil tem realizado um importante trabalho, que é a desarticulação de quadrilhas especializadas em roubo de carga. Na última ação, aqui na capital, foi realizada no bairro da Liberdade. A quadrilha investigada chegou a causar um prejuízo de quase um milhão de reais. Sobre esse assunto, eu converso agora com o titular do Departamento de Combate ao Roubo de Carga da SEIC, o delegado Jorge Pacheco. Delegado, bom dia. Bom dia, então, obrigado por você ter bom vindo. À bom dia aos ouvintes. Bom, é, delegado, como é que a, a polícia tem se estruturado para. É, você sabe que hoje o crime também é muito dinâmico, né? E a polícia tem que estar, tá, é, evidentemente, preparada é, para enfrentar é, esses criminosos aí. É, de que forma tem sido feito esse trabalho de combate ao roubo de cargas no, no interior, no Maranhão, no Maranhão inteiro? É, a princípio é importante destacar, né? O departamento de combate ao roubo à carga é um... É um departamento da SEIC, né? Superintendência Estadual de Investigações Criminais, é, da Polícia Civil do Estado do Maranhão. Eu, atualmente, é, há quatro meses estou chefiando esse departamento. É, o trabalho, ele, ele, ele visa combater não só o roubo de cargas, né? Roubos, furtos, crimes Sim. de apropriação em débito de, de roubo a cargas. Qual que é a tônica lá que, desde o momento que eu assumi, é, a gente buscou implementar. O, e é muito importante é a integração entre a Polícia Civil, Sim. por meio do Departamento de Roubo a Cargas, a Polícia Rodoviária Federal Também. e a Polícia Militar. É, o que, que nós fizemos lá? quando é, Durante esses quatro meses já criamos, criamos um, um grupo de WhatsApp né, com essas três forças e com a iniciativa privada que também tem que ser parceiro tem que colaborar com o trabalho da polícia para que esse trabalho seja efetivo qual que foi o objetivo desse grupo que nós criamos é, as, é, com as transportadoras, seguradoras rapidamente quando acontece algum evento eles já comunicam no grupo a gente já tem um protocolo lá como é que tem que ser a comunicação uhum. e de forma muito ágil ágil né quando eles tomam conhecimento do evento ou qualquer suspeita já aciona o sistema de segurança inteiro já nesse grupo, que todo mundo já toma conhecimento automaticamente dessa ocorrência uhum. e já é, rapidamente a polícia já vai até o local, averigua essa situação. É, com essa agilidade a gente ganha muito no combate, é, porque no momento que o crime acontece, pouco tempo depois é a, é a melhor hora para você conseguir prender esses criminosos. E essa ação que foi feita aqui no Bairro da Liberdade? É... Na verdade, a ação, a prisão foi no bairro Anjo da Guarda. É, esse é uma outra tônica do trabalho, é não combater só os ladrões que roubam cargas, é, com, é combater os receptadores também. Por que, que existe o roubo de cargo, o furto, a apropriação em débito? Porque tem o um receptador é, que compra essa mercadoria. e Eu estou trabalhando bem forte né, no combate a esses receptadores, porque a gente tirando eles de circulação, a pessoa, o ladrão que rouba a carga, ele não tem para quem, quem vender a carga, que as, normalmente é uma quantidade é uma grande rede, de carga. Né? Isso, é uma rede de receptadores. Sim. E aí a gente visa prender os principais receptadores. É, essa prisão que nós fizemos essa semana lá no bairro onde da Guarda, é um, é, esse criminoso né, que foi, foi preso, é suspeito de, de ser um grande receptador é, de produtos é, transportado pela empresa de logística FedEx. É, os criminosos atuam normalmente no roubo de que, quais cargas? É, Produtos cosméticos e eletrônicos. E, segundo as, as investigações, a gente conseguiu identificar é, esse suspeito aí de receptação e conseguimos efetuar a prisão deles dele. Tá. Obrigado, Jorge. Muito obrigado por você ter vindo aqui. Tá. sucesso e boa sorte lá no, no trabalho aí de combate ao, ao roubo de carga. Tá, Joia. Tá. Bom dia. Então, a disposição. Oposição. Bom dia. Tá. Bom dia. Assista a seguir... O bom dia, Maranhão.